Arm collector! Arm collector! He likes those arms. Pica. Ganhou o straight, tá? Nesse jeito aí, ó. Se pisar por cima da cabeça, fica melhor ainda. Fica com a derrota na esquerda. Aí você sabe o que fazer. Joga na tela. Na hora que esticar a mão direita, você entra assim. Não deixa virar. Certinho, certinho. Ele tá em casa de novo. Dois e meio. Aí a gente vai pra seguir o resultado. Perfeito. Não. Aí você sabe, a montada não pega. Traz pro meio, professor. E aí, Gino? Traz pro meio, professor. Traz de novo. Fica aí. Correr mais um pouquinho pra fora, volta no meio. Fica aí, fica aí. Yeah.